Boa noite, bem-vindo ao Telenotícias, edição de domingo 26 de março de 2023. Momento agora de olharmos para as principais notas de destaque para esta noite. Presidente da República reagiu à morte de Pascoal Mukumbi e das vítimas do acidente de viação na província de Sofala. Pessoas portadoras de deficiência dizem que ainda prevalece a estigmatização por parte da sociedade, apesar do trabalho que vem sendo feito para eliminar esta prática. Donald Trump lança campanha para as próximas eleições nos Estados Unidos da América com um comício em Waco. Província de Cabo Delgado conta com 2 mil alunos que vão participar em diversas modalidades dos jogos escolares após interrupção devido à Covid-19. Estas e mais notícias a acompanhar com mais desenvolvimento nesta edição do Telenotícias. Uma vez mais, bem-vindo ao Telenotícias. Na atualidade nacional, começamos com a notícia que dá conta que o Presidente da República endereça mensagem de condolências às vítimas do acidente rodoviário que ceifou a vida de 17 pessoas e 2 feridos na província de Sofala. Filipe Inhoso falou igualmente dos feitos do antigo primeiro-ministro Pascoal Mukumbi, que perdeu a vida este sábado em Maputo, vítima de doença. Dezessete pessoas morreram e 2 ficaram gravemente feridas em consequência de um acidente de aviação ocorrido no distrito de Nhamatanda, na província de Sofala, região centro de Moçambique. O sinistro ocorreu na Estrada Nacional número 6, na localidade de Chiluvo, envolvendo uma minibase de transporte semicoletivo de passageiros e um caminhão de mercadorias. Face ao ocorrido, o Presidente da República deixou mensagem de condolências às famílias que perderam seus entes queridos no sinistro. Os acidentes de aviação continuam a ser um verdadeiro drama público, com consequências sociais e econômicas devastadoras. Na manhã de hoje, na zona de Siluvo, distrito de Nhamatanda, província de Sofala, uma viatura de transporte semicoletivo de passageiros vulgo Chapa 100, de marca Toyota Ayas, que fazia trajeto no Shopping Beira, transportando 19 passageiros, sendo 16 adultos e 3 crianças, embateu frontalmente num caminhão Freightliner carregado de cimento que seguia em sentido contrário. No acidente, resultou a morte de 17 dos 19 ocupantes do centro coletivo, sendo 14 adultos e as 3 crianças que viajavam, e ferimentos graves em 2. Na avaliação preliminar feita no local, constatou-se como causa do acidente excesso de velocidade e problemas mecânicos causados pelo arrebentamento de um pneu. Em memória do camarada Pascoal Mukumbi e das vítimas do acidente de aviação, peço mais uma vez que observemos o minuto de silêncio. No discurso que marcou o encerramento da segunda sessão do Comitê Central, Filipe Inhoso destacou que Pascoal Mukumbi prestou um contributo imensurável para o desenvolvimento do país. O antigo primeiro-ministro perdeu a vida este sábado, vítima de doença na província de Maputo. O camarada Pascoal Mukumbi, desde jovem, destacou-se pelos seus ideais nacionalistas, como líder
do movimento estudantil na então cidade de Moraes Marques. O camarada Mucumbi teve uma contribuição ativa na fundação da Frelimo em 1962, tendo sido eleito em 1963 membro do Comitê Central e chefe do Departamento de Informação e Propaganda. Dadas as suas qualidades excepcionais de liderança, o camarada Pascoal Mucumbi foi eleito membro da Comissão Política do nosso partido e recebeu várias condecorações nacionais e internacionais, com destaque para a Ordem Eduardo Mondlane, do primeiro grau. Desempenhou várias funções, com destaque para as do primeiro-ministro, como vice-governo, ministro de Negócios Estrangeiros, ministro de Saúde, para além de comissário da parceria sobre ensaios clínicos entre países europeus e os países em vias de desenvolvimento, com sede na Holanda. A perda do camarada Pascoal Mucumbi representa uma grande perda, não só para a família Frelimo, mas para a nação moçambicana, cuja construção ele deu a sua inestimável contribuição. A segunda sessão discutiu, entre outros assuntos, o desempenho dos municípios e do governo, bem como a informação sobre o Plano Económico Social 2023. Terminou este sábado a segunda sessão ordinária da Frelimo. No último dia do certame, Felipe Nunes, presidente da República, exigiu mais trabalho aos membros do Comitê Central face às eleições que se avizinham. Camaradas membros do Comitê Central, aprovado que foram o Plano Quinquenal do Partido 2022-2027 e o Plano Anual do Partido para 2023, estão criadas as condições para uma ação mais estruturada dos órgãos do partido do topo à base. Todos nós, membros do Comitê Central, devemos trabalhar de modo a assegurar a operacionalização e monitoria destes instrumentos programáticos até ao nível dos órgãos da base. O desafio da sustentabilidade financeira deverá ser assumido como uma das principais prioridades do partido, o que exigirá de cada órgão iniciativa e criatividade, capitalizando as potencialidades e oportunidades que o país oferece na nossa qualidade de uma organização parte da sociedade moçambicana. Saindo para outras notícias, os munícipes reclamam da crescente onda de assaltos na Vila Olímpica, cidade de Maputo. Estes dizem que os malfeitores usam as casas abandonadas da vila para se abrigar e durante a noite protagonizarem os crimes. Casas construídas, mas nem todas estão habitadas, o que acaba abrindo espaço para que o amigo do alheio encontre um lugar perfeito para o seu abrigo e, na calada da noite, lograr seus intentos, o assalto. Eu confirmo que tem havido criminalidade neste bairro, aliás, nesta rua, através dessas casas abandonadas. Quando o governo tirou as pessoas dessas casas abandonadas, as casas ficaram sem ninguém, então os malfeitores tomaram conta dessas casas como morada deles. A partir de hoje, os malfeitores vivem aqui dentro. Outros saem, vão fazer os biscatos aqui no mercado. Outros saem, entram nas casas para roubar. Até os vizinhos daqui reclamam por causa desses malfeitores. Estão toda hora a serem roubados, estendem roupa, voltam. De manhã encontram que a roupa já levaram. Este cidadão diz que já presenciou uma tentativa de assalto bem próximo ao seu local de trabalho. Uma zona que, na verdade, existe. Até que uma vez eu também, como sou deste posto aqui, ouvia com queridos aqui uma hora, esses colegas estavam ali fechados, eu tenho que sair daqui com os meus instrumentos, e na altura que eu consegui sacudir aquele ladrão, e aquele fugiu, foi assim, e aquele recolhemos, guardamos. Na verdade, aqui a partir das 18, 19, não vale a pena andar passear. Portanto, a partir dali, da paragem, para lá na ponta, 20, 21 horas não vale a pena passar.
Mesmo esta empresa aqui sofreu um sul-africano quando vinha deixar mercadoria. Ele foi lá nas barracas para fazer as suas compras. Dali, o amigo adiantou, entrou lá dentro e ele ficou. Quando já queria entrar, já no, lá dentro, já camanjaram ali, arrancaram todos os documentos. E os nossos membros aqui, às vezes, a ronda ele tinha tido feito, mas tem os seus horários que eles... O tempo que eles atuam, os manifestadores, eles já não estão aqui no treino. Então, eles têm dito passando a partir das 18, 19, máximo 21, 22, já não há nenhum membro da polícia que passa aqui. Outras fontes por nós confrontadas garantem que os criminosos passam o tempo no mercado grossista do Zimpeto. As ocupadas nessa altura encontram essas que são ocupadas, mas a partir daquele tanque para lá são casas abandonadas. Então os malfeitores, os ladrões vivem lá e dormem lá. E nas manhãs passam, vão para Zimpeto, essas horas estão lá, juntado com a população. Então, à noite, recolhe-se e já começa a procurar quem tem a carteira, quem tem aquilo, não sei o quê, pronto. O trabalho dele é esse. De acordo com os nossos entrevistados, a polícia tem feito a patrulha durante o dia, mas, com a falta da iluminação na via pública, impossibilita a ronda policial no período noturno. Detidos 12 indivíduos tidos como homens katana que aterrorizavam o povoado de Runguana, distrito da Masinga, na província de Inhambane. Situação que criou uma agitação naquele ponto do país este sábado. A agitação foi criada por populares no povoado de Runguana, no distrito da Masinga. Os mesmos invadiram o posto policial, exigindo dois indivíduos, porque pretendiam lixá-los, alegadamente que estes fossem os homens katanas que aterrorizavam o povoado. Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Vamos chutar outra bufa! E a família, a população de Runguana está revoltada. Os homens de katana já estão entre a polícia. A polícia da República de Moçambique, naquela parcela do país, na voz da chefe das relações públicas, Nércia Bata, explicou o sucedido. Dando conta de que as pessoas, como já vêm com essa insegurança no seio das comunidades, conduziram os dois jovens ao posto policial de Runguana. Chegado lá, eles ordenaram à polícia para que os dessem os dois jovens que pretendiam lixar, porque eles achavam que os mesmos jovens são os que protagonizavam roubos, furtos, assim como são os homens katanas, os ditos homens katanas. Mas a polícia tentou sensibilizar a comunidade, assim o fez e deu o prosseguimento com as investigações, que culminou com... apurou-se que os dois jovens, um deles é residente do distrito de Masinga e que ia concretamente ao povoado de Inhaloia, onde ia lá submeter os seus documentos estes que pretendia concorrer a uma vaga de servente naquele posto de saúde. E também o outro jovem que me referi, este desconfia-se que seja um indivíduo que sofre de perturbações mentais. Foi um momento de muita agitação vivido naquele povoado e a polícia diz que agora a situação está controlada. Houve sim um ambiente de agitação, mas a situação neste momento está calma e controlada. A população foi sensibilizada e... neste momento, eles estão a colaborar com a polícia e prometeram, sim, quando notarem um comportamento estranho nas comunidades, assim como nos outros bairros, vão, sim, acorrer à polícia para a polícia averiguar e, se houverem indícios de que são indivíduos de conduta duvidosa, serão, sim, conduzidos à responsabilidade criminal. Ainda em Sofala, com o objetivo de garantir melhor circulação de pessoas e bens, o município da Beira arrancou com pavimentação do troço da Brigada Montada no bairro da Manga.
Trata-se do troço que os automobilistas circulavam em contramão devido à degradação da via de acesso. E para garantir melhor transitabilidade de pessoas e bens, a hidrilidade arrancou com pavimentação. Na ocasião, os automobilistas explicaram dos riscos que corriam circulando em estrada degradada. Constante, assim como vocês estão a ver aí, é um risco que nós estamos a correr, porque aí, epa, não há quem tem prioridade, quem não tem prioridade. É a única via, é o único sentido, então somos obrigados nós, entre automobilista, cada um por si, dois para todos, e ver se dá para passar, não dá. Devemos exceder a prioridade entre um e outro só. É uma via que, por muito tempo, temos a estrada que não está em condições. Essa estrada não está em condições. Quando cai chuva, faz-se um pouco mais de matope. Os veículos, quando andam com a velocidade, às vezes as lombas também. Com o arranque da pavimentação do troço Brigada Montada, os automobilistas semicoletivo de passageiro mostraram satisfeitos e parabenizaram a hidrilidade pelo trabalho. Estou a ver uma mudança aqui, tinha um buraco que estragava nossos carros. Então, estou a ver, acho que dá para parabenizar, dar um parabéns ao nosso município, que está a fazer alguma coisa. O município está a melhorar muito em construir, em pôr paving aqui, porque há muitas circulações de veículos. Parabéns, eu agradecia que tudo corresse bem, que terminasse também rápido, mais rápido, né? Porque estamos a passar mal, porque a alternativa para nós passar daquele lado de Brigada Montada é um troço também, né? É uma demora, mas pelo menos dá. Pelo menos eles mostraram que estão a trabalhar. Entretanto, Augusto Pereira, engenheiro da obra, fez saber que a pavimentação terá a duração de uma semana. Vai durar cerca de uma semana, daqui até no final dessa semana, né? Sim, vai durar, vai terminar a obra. Eu preciso estar mais a correr com essas obras aqui, para poder liberar essa rua, para poder conseguir atacar outras partes. Né? Por outro lado, o engenheiro da obra entrevista pelos automobilistas circularam com prudência, uma vez que as obras decorrem. Não andar com velocidade, né? Alto, para poder andar com velocidade de calma, porque ainda estamos já em manutenção, né? das ruas. Importa referir que na cidade da Beira várias estradas estão em manutenção para garantir melhor circulação de pessoas e bens. As imagens são de Lino Pedro, Mendes Mundai, FTV, Cidade da Beira. Da região centro do país, saímos para outras notas informativas ainda na atualidade nacional. As pessoas com deficiência dizem que ainda prevalece a discriminação por parte da sociedade devido à sua condição física, apesar de vários trabalhos que já vêm sendo feitos para eliminar o mal. Esta camada social falava neste sábado na cidade de Maputo durante a Feira de Saúde alusiva à celebração do Dia Mundial da Reabilitação. A discriminação da pessoa com deficiência psicossocial continua a ser um problema no país. A fim de proteger esta camada social, várias organizações têm feito trabalhos para que os direitos das pessoas com deficiência possam ser respeitados. A título de exemplo, decorreu no mês transato o processo de auscultação da proposta de lei da pessoa com deficiência e será analisado pela Assembleia da República para a sua revisão. Mas essa estigmatização e preconceito temam no seio da sociedade moçambicana. Mas o que será que esta pessoa com deficiência diz acerca da discriminação no país? E o mais estranho são só as que nós chamamos de intelectuais. A sociedade é que discrimina. Infelizmente, aqueles meninos que a gente discrimina, nós todos discriminamos, aqueles que lavam carro na cidade, o cobrador de chapa, conseguem ser mais humanos que nós, pessoas. As pessoas que se dizem normais. Sim. E como olha para a questão do preconceito na nossa sociedade? Preconceito, assim como a discriminação, ainda existe no nosso país. Existe, podemos verificar isso nos detalhes. Quando a pessoa diz, coitado, oh, que dó. Isso para nós, pessoas com deficiência, é meio que pejorativo. Porque nós nos consideramos pessoas como quaisquer outras, exatamente, como quaisquer outras. Agora, quando nos tratam com diferença, quando em algum momento sentem pena de nós, quando chegam, nos prestam alguma ajuda sem a gente solicitar primeiro, aquilo dá mau aspecto. Só uma pessoa que vive com deficiência sabe o que tem que enfrentar no dia a dia, numa sociedade onde a inclusão social tem sido um dos grandes desafios para essa camada social.
O momento que mais me marcou foi no ano passado. Depois do acidente, foi ano passado. Eu estava no salão para arranjar cabelo. Então chegou uma moça, parece que tinha ficado uns 3 meses sem lavar o cabelo, não é? Então a mãe veio, a senhora do salão começou a reclamar, a dizer, olha, sua filha não lava cabelo e tudo mais. A senhora fala para ela, olha para ela e diz, minha filha, desculpa, vou dizer em xangana como ela disse. Não consegue, ao chante, ou seja, ela me deu a minha física para justificar a minha limpeza. Eu sempre fui limpa, não vou deixar de ser limpa porque estou doente. O processo de inclusão não deveria ser para a pessoa com deficiência, e sim para a sociedade, sustenta Lucílio Fumo. Em primeiro lugar, eu gostava de dizer o seguinte, fala-se muito da inclusão, inclusão, inclusão. O processo de inclusão, para mim, não devia incluir pessoas com deficiência, devia incluir a sociedade nos modos viventes das pessoas com deficiência. Só assim que nós podemos garantir uma inclusão efetiva. E também, aliado ainda na ideia de inclusão, eu sou da opinião também que, por exemplo, a grafia Braille em língua de sinais devia ser uma cadeira ou uma disciplina no Sistema Nacional de Educação, isto é, desde a primeira classe até pelo menos atingir o nível secundário, deviam dar essas cadeiras como forma de incluir as crianças, como forma de incluir as outras crianças sem deficiência, de modo a respeitar aquilo que são as necessidades dos outros. A deficiência está nas nossas mentes, verdade. A deficiência está nas nossas mentes. Prontos, verdade é essa. Nós, como pessoas com deficiência, não nos sentimos diferentes de quaisquer outras pessoas que não têm deficiência. Agora, a partir do momento em que nos tratam como deficientes, aí surge a deficiência. Os comentadores do programa Debate Internacional afirmaram que o plano de manutenção da paz entre a Rússia e a Ucrânia, traçado pela China, trata-se de uma estratégia adotada pelo país com objetivos de beneficiar os seus interesses próprios. O presidente chinês Xi Jinping efetuou uma visita de 3 dias à Rússia na sua primeira deslocação ao estrangeiro desde que foi eleito para um histórico 3º mandato. A visita do estadista tinha como pano de fundo discutir, entre outros assuntos, as tensões com o Ocidente, especialmente com os Estados Unidos, e o conflito na Ucrânia, tendo a China apresentado a iniciativa de paz entre a Rússia e a Ucrânia. No entanto, comentadores do programa Debate Internacional dizem que o plano de mediação de paz entre a Rússia e a Ucrânia está enquadrado no leque de estratégias adaptadas pela China para benefício próprio. A China não tem um historial na questão de manutenção de paz, de conversações como tal. É porque isso faz plano, sempre fez plano daquilo que é a estratégia chinesa. Não se envolver em problemas, em questões alheias, para concentrar-se naquilo que é o seu crescimento. Então, neste momento, isso que digo, a China já vê uma oportunidade, uma janela aberta de ocupar um lugar de líder, não é? Trazer já, para resolver problemas globais, não é? Porque percebe que há uma queda do outro lado, do outro lado, quer dizer, o lado ocidental. Então, alguém tem que ocupar este vácuo. E em termos de pujança, como sabemos, económica, não é? Que principalmente, que é o que conta mais hoje, a China já se sente neste lugar. Agora, quando ela vai... Quer dizer, obviamente que propõe isto à Rússia, aqueles 12, os 12 pontos que a China propõe, não significam que eles devam ser implementados. São um ponto de partida. São um ponto de partida. Portanto, é por isso que quando o Ocidente diz que o plano chinês é um plano que beneficia a Rússia e não a Ucrânia, é mesmo no sentido em que no plano chinês praticamente se prevê, ou melhor, pressupõe-se automaticamente que os territórios já ocupados pela Rússia, que são discutíveis, não estão em negociação. E se forem perceber, há até um valor, um simbolismo na visita do Vladimir Putin, 2 ou 3 dias antes da visita, da chegada de Xi Jinping, a Mariupol, né, que é uma das coisas, que é uma das zonas libertadas. O comentador Ahmad Nasir aponta Brasil e Turquia como os que possam ser possíveis mediadores neste conflito. Em relações internacionais, os Estados vão procurar fazer paz quando percebem
que já não têm capacidade para fazer guerra. Ou vão procurar fazer paz quando percebem que vão conseguir impor sua vontade à outra parte. Com esse pressuposto, nós podemos analisar a ideia de quais podem ser os estados que vão provavelmente desempenhar o papel de mediador nessa questão que estamos a abordar, que é o conflito entre Ucrânia e Rússia. Se a NATO considera que a China não é o ideal mediador para o conflito russo-ucraniano, poucos estados vão restar no sistema internacional com capacidade e vontade para desempenhar o papel de mediador. Porque os estados no sistema internacional desempenham os papéis, diferentes papéis que eles vão desempenhar, de acordo com a capacidade e vontade que eles têm de desempenhar esse papel. E se, retirando a China dessa capacidade de desempenhar o papel de mediador, poucos estados restam, talvez a Turquia e o Brasil. Turquia e o Brasil também estão minimamente envolvidos no conflito, como está minimamente envolvida a China. Mas, salvo esses três, não existem estados que tenham uma posição extremamente neutra e que possam acolher esse argumento de estar, como consideraria a NATO, de estar numa posição legítima para propor condições de paz nesse conflito. Então, são poucos estados que têm essa capacidade. Muito provavelmente vão ser um desses três. De recordar que a iniciativa de paz que a China apresentou há algumas semanas não satisfez nem Kiev, nem Moscou, nem mesmo o Ocidente, mas colocou Xi no papel de mediador. Bem-vindo a esse espaço de atualização da previsão meteorológica para as próximas 24 horas, bem como da taxa do câmbio. Vamos começar com a previsão do estado de tempo, olhando para as três principais regiões de Moçambique, a começar pela região norte do país, onde prevê-se para a cidade de Pemba uma máxima de 28 graus Celsius, mínima de 23, Nampula 29 de máxima, 20 de mínima, com o céu nublado. E Lixinga poderá registrar uma máxima de 23, mínima de 15 graus Celsius, com previsão de chuva acompanhada por trovoadas. Saímos agora para a zona centro do país, onde para Quelimane a previsão é de 30 graus Celsius, mínima de 22, Beira 28 de máxima, 23 de mínima. Tete, por sua vez, poderá registrar céu parcialmente nublado com uma máxima de 31, mínima de 22. E por fim, Lixinga vai registrar 26 de máxima, 17 graus Celsius de mínima. Agora saímos para olhar para o tempo na zona sul do país. Cidade de Inhambane vai registrar 28 de máxima, 24 de mínima. Xai-Xai 29 de máxima, 22 de mínima. E Maputo terá 28 de máxima e 22 graus Celsius de mínima. Com a previsão do estado de tempo que poderá caracterizar Moçambique nas próximas 24 horas, saímos agora para olhar para a taxa do câmbio. Temos aqui o dólar que custa 63 meticais e 25 centavos à compra e 64 meticais e 51 centavos à venda. O rand custa 3 meticais e 47 centavos à compra e 3 meticais e 54 centavos à sua venda. O euro, por sua vez, custa 68 meticais à compra e 69 meticais e 35 centavos à sua venda. E por fim, a libra custa 77 meticais e 24 centavos à compra e 78 meticais e 78 centavos à sua venda. Essa é a taxa do câmbio do dia de hoje. E assim saímos para uma curta pausa. Voltamos em breve com mais notas informativas da atualidade nacional e internacional. Olá família, eu sou o Manas Laser e desta forma eu passo para lhe fazer o convite a assistir o programa FTV Hits. Programa este que vai ao ar de segunda a sexta a partir das 16h30. Eu só quero estimas ninguém. Se a distância entre nós não faz bem, não faz bem. Ei menina, valoriza a tua melanina, pois ele aqui te deixa mais linda.
Aqui você acompanha todas as novidades do mundo da música, atualizações das carreiras dos artistas. A música é baseada em fatos reais, como é que é? Nada, quem me dera conhecer alguém assim. Qual é o critério que o Rolê usa para poder fazer seleção das pessoas com qual trabalha? É um bocado complicado, bro. Mistura já som de DJ Dilson. Vídeos e muito mais. Fiquem sempre ligados ao bom do entretenimento aqui no programa FTV Hits na televisão FTV. Bem-vindo à segunda parte do Telenotícias. Vamos dar continuidade às notícias nacionais. Os pescadores da Praia Nova, no bairro de Xaimite, na cidade da Beira, manifestaram neste domingo satisfação após a abertura da veda. O sentimento de alegria diante da abertura da veda foi manifestado pelo coordenador do Conselho Comunitário de Pesca da província de Sofala, Manuel Machava, e outros pescadores que sobrevivem através da atividade pesqueira. Depois da abertura, sentimos um pouco arreviado, porque em qualquer momento pode ter o pouco que estamos tendo, estamos conseguindo para onde cada dia. Na nossa vida vivemos dia a dia através de pesca. E todos os pescadores sentem-se mal, porque não tem nada o pão de cada dia. Machava contou à nossa equipe de reportagem da FTV que teve grande desafio para sustentar sua família a quanto período da veda. Era difícil, porque não tinha, como pescador não temos outra profissão. É a única profissão que nós temos. Nem a alta que estava aberta para exercer a atividade. Naquele momento de veda também não saía peixe, mas estou a referir a uma área de superfície, que apanha uma gomba, não saía. Nós, como Conselho Comunitário de Pesca, e os pescadores, sugeria que o governo se vedasse a partir de dia 30 de dezembro e abrisse a campanha no dia 1 de maio. Porque todo o peixe vai ser peixe de qualidade e temos o mercado para vender o peixe com preço que vai ser um pouco rentável. Mas já proporam esse assunto para o governo? Já propomos, consoante no dia da semana de abertura de campanha, o nosso informe já dizia isso. Porque nós vivemos dia a dia, já dizia isso, para alertar o governo ou o setor das pescas para tentar estudar outro mecanismo sobre a província de Sofala. Isto refere toda a província, não é só na Praia Nova. Por seu turno, questionado os pescadores se a veda é sempre bem-vindo ou não, responderam nos seguintes termos. Epa, nós assim pescadores pode falar, não está bom, mas era tudo bem. Assim o peixe já cresceu, já está normal. Importa referir que na província de Sofala, pouco mais de 500 famílias sobrevivem através das atividades pesqueiras. As imagens são de Lino Pedro, Mendes Mundai, FTV, a partir da cidade da Beira. É com essa notícia que saímos agora para acompanhar notícias da atualidade internacional. Donald Trump lançou a campanha para as próximas presidenciais nos Estados Unidos com um comício em Waco, no Texas. 2024 é a batalha final e será em grande, afirmou o antecessor de Joe Biden e assumindo o candidato à sucessão do atual presidente logo à chegada a Waco, onde prometeu fazer da América uma nação livre outra vez ao som de uma música gravada com um coro de alguns invasores do Capitólio a 6 de janeiro de 2021 e atualmente detidos. Vocês serão desculpados e estarão orgulhosos. E os bandidos e criminosos
que estão a corromper o nosso sistema judicial serão derrotados, desacreditados e totalmente desgraçados, afirmou Trump perante aos apoiantes texanos. O assumido candidato a conquistar de novo a Casa Branca apresentou-se ao ACO no final de uma semana marcada pela expectativa da respectiva detenção devido ao alegado pagamento à atriz Stormy Daniels pelo silêncio sobre um caso extraconjugal. No comício, Trump apontou baterias aos juízes e procuradores que têm liderado processos legais contra ele, os quais descreve como pura perseguição política, mas também não esqueceu o principal rival, a nomeação republicana para as presidenciais, Ron DeSantis. Tendo em conta as sondagens, ele não está a sair-se muito bem, afirmou Trump sobre o atual governador da Flórida. Uma manifestação ambientalista não autorizada em França degenerou em confrontos com a polícia, com vários feridos de ambos os lados. Milhares de manifestantes concentraram-se em Sainte-Soline, na região ocidental da Nova Aquitânia, contra a construção de uma reserva de água destinada à rega agrícola. As autoridades estimaram ser cerca de 6 mil manifestantes. Os organizadores falaram em quase 30 mil. Os protestos subiram de tom e as autoridades mobilizadas com cerca de 3 mil agentes, incluindo da Guarda Nacional, os gendarmes, tentou reprimir a manifestação rebelde e acabou em confrontos provocados por uma ala mais violenta dos manifestantes. Os dados oficiais fornecidos pelo Ministério Público de Niort apontam para pelo menos 28 policiais e 7 manifestantes feridos. Os organizadores do protesto garantem ter ficado mais de 200 manifestantes feridos, incluindo um em coma, o que não é confirmado pelas autoridades. As autoridades acusam os manifestantes mais violentos pelo uso de morteiros, de fogo, de artifício, velas romanas e grandes coquetéis Molotov, entre outros projéteis, o que motivou os agentes a retaliar com gás lacrimogêneos, granadas de dissuasão e balas de borracha. O local ficou a assemelhar-se a um cenário de guerra, com várias viaturas em chamas e outros fogos de incêndio. Não foram efetuadas detenções durante a manifestação, de acordo com o procurador público, mas 11 pessoas já tinham sido detidas antes, durante controlos em que foram apreendidas muitas armas. Os manifestantes prometem continuar para evitar a conclusão da construção daquela reserva de água para uso exclusivo da agroindústria. Ainda na atualidade internacional, o presidente russo Vladimir Putin anunciou no sábado planos para a instalação de armas nucleares táticas na vizinha Bielorrússia, um aviso para o Ocidente que intensifica o apoio militar à Ucrânia. Putin argumentou que, ao utilizar as suas armas nucleares táticas na Bielorrússia, a Rússia estará a seguir o exemplo dos Estados Unidos, que têm armas nucleares baseadas na Bélgica, Alemanha, Itália, Holanda e Turquia. Estamos a fazer o que eles têm vindo a fazer há décadas, estacionando-as em certos países aliados, preparando as plataformas de lançamento e treinamento das tripulações. Vamos fazer a mesma coisa, disse Putin, numa entrevista na televisão estatal que foi transmitida no sábado à noite. O presidente russo não disse quantas armas nucleares a Rússia iria manter na Bielorrússia. O governo norte-americano acredita que a Rússia tem cerca de 2 mil armas nucleares táticas, que incluem bombas que podem ser transportadas por aviões táticos, ogivas para mísseis de curto alcance e munições de artilharia. Washington não vê razões para mudar de estratégia. A porta-voz do Conselho de Segurança Nacional, Adrienne Watson, afirmou: "Não vemos qualquer razão para ajustar a nossa própria postura nuclear estratégica,
nem quaisquer indicações de que a Rússia se esteja a preparar para utilizar uma arma nuclear. Continuamos empenhados na defesa coletiva da Aliança da NATO. As armas nucleares táticas destinam-se a ser usadas no campo de batalha e têm um curto alcance e um baixo rendimento em comparação com ogivas nucleares muito mais potentes equipadas com mísseis de longo alcance. Momento agora de olharmos para a atualidade desportiva. Após uma paragem de 3 anos por conta da pandemia da Covid-19, está de volta o desporto escolar e a província de Cabo Delgado conta com 2 mil alunos que vão participar em diversas modalidades. A informação foi dada durante o lançamento da época desportiva escolar realizado neste sábado na cidade de Pemba. Sob o lema Desporto Escolar, Conservando a Natureza, o lançamento da época desportiva foi realizado este sábado em Pemba e a província de Cabo Delgado conta com 2 mil alunos que vão participar. Todos sabemos a importância que o desporto tem e, em particular, o desporto escolar. Daí a grande necessidade de todos nos envolvermos para que o desporto escolar seja efetivo nas nossas escolas. Gostaríamos que nesta época desportiva possamos promover e reforçar a unidade nacional, massificar o desporto escolar como uma fonte de fortalecimento dos valores de amizade, da solidariedade, convívio entre atletas e agentes do desporto, bem como a inclusão social. Já temos vários campos multiuso, um deles na escola de Cuparata e em curso a reabilitação da escola do campo da Langua. Acreditamos que com estes empreendimentos podemos fazer jogos entre turmas e classes de modo que selecionemos atletas para as fases subsequentes. Em seu discurso, o Conselho Executivo Provincial de Cabo Delgado exortou aos profissionais de educação física para que sejam rigorosos na observância das idades dos alunos para participarem dos jogos escolares. Para o nosso sucesso na fase nacional, queremos exortar a observância escrupulosa das idades elegíveis para os jogos desportivos escolares. Não vamos permitir a falsificação de idades. Cabo Delgado tem a missão de melhorar a sua prestação e a sua posição em relação às anteriores edições. E para os futuros atletas, é uma oportunidade de se manterem afastados dos demais vícios que atrapalham o futuro de vários adolescentes e jovens. Nesses 3 trimestres em que estaremos juntos a treinar e a praticar as atividades desportivas, vamos conviver e criar novas amizades. Iremos fazer reflexão sobre os nossos compromissos na promoção da paz e no combate contra os males que afetam os adolescentes e jovens, como os casamentos prematuros, gravidezes precoces, violência contra crianças. Este ano, a fase provincial dos Jogos Escolares terá lugar no mês de dezembro, na cidade de Pemba, província de Cabo Delgado. É com essa notícia que damos por terminada a presente edição do Telenotícias. Mais notas informativas poderá acompanhar nos nossos próximos blocos informativos. Assim, caro telespectador, agradecemos pelo carinho da sua audiência. Votos de continuação de uma excelente noite e uma semana laboral produtiva. Até amanhã.